Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. A ele a glória, a ele o louvor, a ele o domínio, ele é o Senhor. A ele a glória, a ele o louvor, a ele o domínio, ele é. Tudo isso é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando a sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei a vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade. A Gil Antônio, que é bispo dessa igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, já falei essa, né, meu filho? Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe dos Impossíveis, com São José, seu esposo, os apóstolos, Santa Rita, Santa Teresinha e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida, fecha seus olhos agora e lembra daquelas pessoas que passaram pela nossa vida e que estão junto de Deus. De maneira especial hoje, Cicride Menezes de Macedo, Estela Silvério, Luciana Leal, Ana Maria Azevedo, também o Peterson, não sei se a mãe do Peterson está aí, está aí? O jovem que faleceu, acho que foi segunda-feira, foi ontem, eu estive lá no cemitério, né? Família, Deus abençoe. E todos os marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços acolhidos, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Fé e alegria, cantemos a oração que Jesus nos ensinou.
erguendo os nossos braços aos céus, canta para Ele. Canta o Pai. Meu Pai do céu, meu Pai do céu, eu quase me esqueci, me esqueci. E o seu amor, ela por mim, ela por mim. Seus braços aos céus e proclama: Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus.
terminar. Mas os 20 segundos, Ele há de vos preparar. Eis o Cordeiro de Deus. Eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
continua sendo Deus. Seu Rei Xavier, ele é Deus. Seu Galo foi, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo ele. Eu não adoro. Irmãos, para que os ministros prestem atenção, quem ainda não comungou, por favor, levantar as mãos. Olha, muita gente, pessoal aqui do lado da escadaria, o lado esquerdo, aqui em volta aqui da barraca de artigos religiosos também, aqui no canto aqui, ao lado do altar. Do lado de cá, para me ver aqui, por favor, aqui parece que todo mundo, lá, ó, do lado direito lá da escadaria também, o pessoal que está aqui no canto. E aí atrás, pessoal, todo mundo comungou? Aí atrás parece que todo mundo comungou. Aí os ministros, então, ó, aqui no canto, atrás da escadaria, do lado de cá, e o pessoal que está aqui nessa faixa aqui, ó. Deu tudo certo, não se preocupe não. Já deu tudo certo. Você não tem que se preocupar e nem desanimar. Já deu tudo certo. Acaba mais rápido, nem nesse canto. Já deu tudo certo. 7 minutos até que acaba. O senhor demorou uns 19 para chegar no 20. Já deu tudo certo. Eu demorou 1 hora para chegar no 20. Pode descansar e somente confiar. Já deu tudo certo. Caminhou, por isso deu certo.
Oremos. Renovados pelo corpo e o sangue do vosso Filho, nós os pedimos a Deus que possamos receber um dia, resgatados para sempre, a salvação que devotamente estamos celebrando, por Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãos, só um breve aviso, rapidamente, eu vou abençoar, pode esperar. Irmãos, nós amanhã temos jogo da seleção, né? Vamos passar, se Deus quiser. A Suécia, que nós vamos jogar contra quem? Sérvia. A Sérvia teve na Copa em 2014? Sim ou não? Não? Ai, meu Deus. O guru falou que quem vai tirar o Brasil é uma que não teve na Copa em 2014. Tô com medo, hein? Quem falou? Quem que é o Simpsons? É? Ai, graças a Deus que o Simpsons acertou. Não, tem um guru na Rússia que falou que o Brasil vai ser hexa. Estou confiando nele. Que amém o que ele está falando. Aqui, deixa eu falar com vocês uma coisa. Gente, presta atenção. Dia 10 de julho, a Nossa Senhora dos Impossíveis vem para a Igreja de São José. Lembra que ela está passando e agora ela vem para ficar. Então, dia 10 de julho, a imagem peregrina chega aqui na nossa paróquia. Presta atenção. Lembra o que aconteceu quando Nossa Senhora chegou na boda de Caná? O que aconteceu? Ela pediu a Jesus e Jesus transformou a água em vinho. Era impossível, já tinha acabado o vinho. Tinha acabado a alegria. Nossa Senhora chegou e Deus realizou o milagre. Todo mundo vai ganhar nessas terças uma jarrinha. E você vai escrever dentro dela o seu impossível, nessa jarrinha. Dia 10, quando a imagem chegar. Por que a imagem vai chegar? Porque ela veio para ficar e nós vamos ter uma grande vigília de Nossa Senhora em outubro. Tá? Vigília dos milagres. Depois nós vamos falar disso. Então a imagem vai chegar. E olha aqui. Quando Nossa Senhora foi à casa de Isabel, o que aconteceu lá? O impossível, não foi? Então nós vamos sortear entre as pessoas que estiverem aqui na missa dia 10, uma visita de Nossa Senhora dos Impossíveis à sua casa. Tá? Tem que estar aqui dia 10. A imagem vai chegar, nós vamos distribuir o papelzinho com o número. No final da missa, porque nós vamos ter duas ações de intercessão de Maria. Primeiro é o vinho, mas todo mundo vai ganhar a jarrinha. Lembra que a água estava dentro da taça? Transformou? Pois é. Então, a partir dessa semana, todo mundo vai ganhar a tacinha aqui para botar dentro do seu impossível. Para Nossa Senhora pedir a Deus para transformar o nosso pedido. E para reforçar, quando Nossa Senhora foi à casa de Isabel, o impossível aconteceu. E a imagem peregrina vai à sua casa com o Padre Pierre e o ministério. Nós vamos celebrar na sua casa. Tá? Então, presta atenção, tem que estar aqui dia 10. Ela vai chegar dia 10 de julho. Se tiver jogo do Brasil, que eu espero que o Brasil vá até lá, nós vamos botar telão aqui 3 da tarde, tá? Pode vir, ninguém precisa deixar de vir não, tá? Mas eu estou falando sério. Então, dia 10, chegada definitiva da imagem. Ela está vindo para ficar, ela não vai embora mais agora. Ela chega dia 10, nós vamos fazer o primeiro pedido para que ela transforme, interceda a Deus para transformar tudo que é tristeza na nossa vida, e ela vai à casa de alguém. E com o Padre Pierre, com o ministério, nós vamos celebrar uma missa lá na casa da pessoa, tá bom? Mas tem que estar aqui, nós vamos sortear só aqui. Sorteou, a pessoa não está, todo mundo vai ganhar um número. Então tem que prestar atenção, porque saiu o número, você grita. Que aí nós vamos combinar o dia que a imagem vai à sua casa, com o ministério, com o padre, nós vamos celebrar uma missa lá, tá bom? Então, já se preparem para a chegada da imagem dia 10 de julho, tá bom? Agora nós vamos abençoar. O que você trouxe para abençoar? Pega aí sua chave. Ô, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Vocês ficaram sabendo do acidente que teve aqui na Avenida 7? Boa noite, irmão. Na travessia do trem, presta atenção, olha, o menino estava com o celular, fone no ouvido. Isso é um perigo, gente. Cadê o retrato dele? Está aqui?
Deixa eu ver o João. Chama João, não é? Gente, isso é um perigo. Eu fico vendo esse povo com fone no ouvido, eles ficam igual um bobão na rua. Você fica assim, ô feio, cuidado, isso é perigoso. E olha, esse irmãozinho sofreu, ele foi atropelado pelo trem? Foi atropelado, até precisando de sangue. Gente, que moço bonito, hein? Coitado dele, olha. Vocês não vão ver, gente. Você tá vendo? Por que você ia pegar o óculos aí, então? Então, o João. Deixa eu botar aqui no Face, ó, para as pessoas verem o João. O João é esse rapaz aqui, ó. Você que está nos acompanhando, reza para ele. E se você puder doar sangue, vai lá no Hemominas. Está precisando muito de sangue. Ali o João, ali. Manda para mim essa foto que eu vou postar no meu Face e no Instagram. Procura o padre no Instagram lá. Pierre Maurício. Adiciona lá que o padre vai aceitar. Facebook, ninguém vê Facebook, mas não. Tá fraco aquele trem lá. Tá bombando é Instagram. Você põe, meu filho, é curtida que não acaba mais. Tô gostando do Face. No Instagram, fez já era, já acabou já. Eu ponho no Face lá, mas o negócio que tá bombando mesmo é Instagram. Então você procura lá no Instagram. Pierre Maurício. E outra coisa, sabe o que é bom no Instagram? Não tem limite. Porque no Face os outros não conseguem mais andar atrás do padre, mas no Instagram você consegue. Vai lá. Botei o Neymar caindo, vocês viram? Quem me segue no Instagram? O Neymar caiu toda hora. Eu vou botar hoje. Vocês viram o que fizeram para o Neymar não cair mais? Duas rodinhas assim do lado, agora não vai cair mais, vocês vão ver. Ele não vai cair, vai ficar em pé amanhã, não vai cair nenhuma vez. Colocou. Eu só quero falar uma coisa aqui, presta atenção. Quem foi que fez o gol do Brasil? Jogava em qual time? Vasco da Gama. Então, se levar o Vasco para lá, nós ganha Hexa. Aqui. Pior se nós ficar vice. Aqui. Vamos rezar aqui então agora, ó, presta atenção. Para Maria da Penha, que está fazendo aniversário, Gabriel Fortuna, para Dona Zumira, hoje quem está fazendo aniversário também é a Rose Marangon, que teve doentinha internada no CTI e já está em casa. Deus abençoe a Rose. A Elaine está fazendo, a Gabriel Fortuna pedindo oração, também a Adriana Salles, tá? 5 anos de Lucas, cadê o Lucas? O Lucas está aí? Sou a mãe do Lucas? Deus abençoe a mãe do Lucas e o Lucas. Vamos rezar uma Ave Maria para o João também, e para mais alguém que está fazendo aniversário. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus abençoe o João. Né, se Deus quiser, depois me passa o hospital que ele está, que o padre vai fazer uma visita. Quem puder doar sangue, vai ao Hemominas, doe sangue para esse jovem. Está no HBS, amanhã o padre vai lá visitá-lo. E está precisando de sangue. Tá? O negativo. Qualquer um sangue pode, né? O negativo. Tem um que é universal. Eu sou enfermeiro, mas esqueci disso. Qual que é? Esse não pode. O negativo só pode O negativo. Mas muita gente precisa, então quem puder doar, né, pode doar. Então vamos rezar para o João, para os aniversariantes. Vamos abençoar agora. Você vai pegar sua chave agora, você vai pegar sua vela. Quem quiser vela, tem vela ali. Oi. No Hemocentro. Onde que é o Hemocentro? É o Hemominas. O Hemocentro é o Hemominas. Então, ô, gente, pega a sua chave. Pega sua carteira de trabalho, pega agora o seu terço, sua medalha, pega a sua vela, a sua água. Nós vamos abençoar agora, pedindo a proteção e a bênção de Deus.
Todo-Poderoso. Nós os pedimos que digneis abençoar e santificar esses vossos filhos que aqui estão. Jesus, visita cada coração aqui agora, Senhor. Vai visitando, Deus de bondade. Vai visitando, Deus de misericórdia. Vai tocando a vida dessas pessoas, Senhor. E vai chegando a graça e vai chegando a bênção. Senhor Jesus, nós pedimos que o Senhor visite cada pessoa agora que está aqui sendo apresentada por telefone, por foto. Jesus, nós os pedimos que o Senhor visite o João nesse momento e a família dele. Senhor Jesus, nós te pedimos pelos enfermos, por todos os que sofrem. Jesus, Pai de bondade, visita Daniele, que está lá no João Penido. Jesus, Deus de bondade, abençoe essa chave, abençoe esse lar, abençoe, Senhor, essa empresa, essa loja, faz prosperar, Senhor. Essa chave agora eu consagro a Ti. Ela há de abrir portas. Essa chave agora vai fazer prosperar o meu negócio, minha loja, minha empresa, o meu ganha-pão. Senhor Deus de bondade, eu te peço, abençoe agora esse veículo, moto. Abençoe agora, Senhor, esse carro. Livre dos perigos da estrada. Defende de todos os males. Ó, meu bom Jesus, abençoe esses exames agora. Jesus, é impossível, mas modifica esse resultado. Deus de bondade, cura. Cura o enfermo. Levanta o caído. Faz justiça ao injustiçado. Deus de bondade, cura as feridas do corpo e da alma. Ó, meu Jesus, abençoe esse terço. Pega seu terço agora. Eu consagro esse terço, Senhor. Ele é um escudo. Ele me afasta do mal. Esse terço que eu trago, Senhor, ele é um sinal que o Senhor está comigo todo dia e toda noite. E que nenhum mal eu temerei, pois o Senhor há de levar para longe tudo aquilo que não vem de vós. Abençoe, Senhor Deus, agora essa água. Exorciza ela. Aqueles que beberem, que aspergirem, sintam-se a vossa graça e a vossa bênção. Abençoe, Senhor Deus, nesse instante, tudo aquilo que os vossos filhos trazem para serem abençoados. Essa carteira de trabalho, abra as portas do emprego. Faz prosperar o meu trabalho. Faz eu ser reconhecido pelo meu trabalho, pelo meu esforço, pelo meu mérito. E abençoe agora, Senhor, todos nós aqui, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.